galerinha, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Hoje é um vídeo diferente aí, para estar atendendo todo o nosso público. Hoje nós vamos estar fazendo gameplay aí de terror, jogos de terror aí, vai estar fazendo, gravando e postando aí. Para as pessoas que gostam das nossas lendas aí, todo sábado vai estar sendo postado aí esses vídeos de lenda para quem gosta, locais assombrados. Também vai estar fazendo um salve. Os contos, relatos aí dos nossos inscritos também, vamos estar postando tudo para vocês, para atender todo o público nosso. Estamos aqui com um jogo de terror que a gente vai estar jogando aí. Esse olho na parede, para a gente ver onde está o assinação, qual a localidade. Não pode nos pegar. Se pegar, não é nenhum. Vou meter um saco de dinheiro. Acho que ele está pegando 20. Que nós podíamos ali, por que era
Thank you.
ouvindo. Thank you.
Então é isso aí, galerinha. Finalizamos aí. Curta, compartilha, se inscreva em nosso canal, dá seu like. E em breve estaremos postando mais aí. Valeu!